cara perdeu tudo e foi jogar no Vasco. Era o Kiwami 1, 2. Caralho, velho, que explodiu o cofre lá, né? Oi, Okiro. Ah, é o passado, acho que era o futuro já, depois da cadeia, ó. Que da hora, velho. Foi assim que ganhei, ó. よかったな。目撃者がいて。あの可愛い顔したお前さんの部下の子に感謝すんだな。花ちゃんのことですか。あの女すげえ必死だったぜ。雨の中ずぶ濡れになりながらここに来て。社長はやってませんってな。 Da hora. Aqui, Ana. これ以上金村工業みたいなクズとは付き合うな。駆け込み寺だかなんだか知らねえが、てめえみてえに誰彼構わず金を貸すバカがいると、バカから金借りたバカが調子乗って暴れんだ。 Nossa, que ódio, mano. Pensa alguém fazendo isso com você, velho. O Maiga Game Kankaku de Kaneo Castro. Hanzaiga Fuero Titendaya. Game Kankaku. Desca. Soda. Conkai no Dom Pajimo. O Maiga Karande Tatuda Varadenda. O Maiga Sobi Hambun de Kanemura Lencho Aotekara. こんなことになっちまったんだよ。杉内さん。ああ。俺はね、俺なりの信念があって金貸してるつもりなんですよ。だから金貸しはやめません。もういいですか。早く帰りたいんで。金村が死んだよ。いつ？ お前がぐっすり寝ている最中だ。いいか。これ以上金村工業と上野清和会の件には関わるな。てめえが金村の連中に近づいたら、こっちも徹底的に、お前のこと洗ってやるぞ。 Renate, ah, não é todas as ligações dubladas. Pô, achei mó da hora a dublagem dela. Eu finalmente consegui falar com você. Estou tão feliz por você ter saído. Pensei que você ficaria na cadeia por semana, meses ou anos. Ah, Renate, sabe que eu só estava lá para interrogatório, né? Eles não me prenderam. Seja como for, estou tão aliviada. Toda a correria que fiz até a estação valeu a pena. Sim, você realmente veio atrás de mim, Renate. Eu agradeço isso. Enfim, chefe. Quando você estava na cadeia, o trabalho está se acumulando com o nome. A imagem incomodou, velho. Volte para o escritório agora. Ana Tia, por favor, eu mal dormi ontem à noite. Estou todo acabado aqui. E quem é a culpa, hein? Toda essa bobagem de ontem poderia ter sido evitada se você só tivesse feito seu trabalho. Não me decepcione dessa vez, chefe. Temos muito trabalho para fazer. Hana-chan, mush-mush, ó. Ela desligou na minha cara. Melhor eu voltar pra Sky.
É, gente, então cá estamos nós de volta, voltamos. E bora então dar um rolezinho pro Camurocho. Tá rolando aqui. Deixa eu ver, tá muito longe, velho. Senão eu vou de táxi. Táxi, ó. Então ele era mendigo, velho. Que coisa. Karaokê? É verdade, né? Ele canta no karaokê? Só que eu nem lembro onde é karaokê aqui. Tem que dar uma zoiada. Mas vamos dar uma ida lá, cara. Tô muito puto agora. É um dia normal, né? Um Camurocho. Um cara aleatório querendo socar a gente, velho. Já parei aí, vai. Não mata. Olha lá. Eu não mata, gente. Então não posso matar, velho. Oh, do nada apareceu mais gente, né? É, a gente tá muito mais já. Martelinho aí, velho. Vai consertar alguma coisa, meu chapa? É, parece que os caras estão mais resistentes nesse jogo aqui. É uma impressão minha. Tá sim, é minha versão preferida de Baka Mitai. Eita, nossa, o óculos dele. Me desculpe, descontei minha raiva em você sem motivo. Tô mais tranquilo agora. Ai, meu Deus do céu. 3 mil ienes. Nossa. Pra uns bentô já. Era, mas é o beco do Serena, mas não é que, é que tá acima do Serena, né? Trabalha em cima do Serena? Ai, ai. Coincidência, né? Ali, ó. É, não esqueça de comer, viu? Cozinho gostoso? Ô, louco, aí sim. Pintozinho de carubi ali, que tá falando que é o tipo de carne. Nesse tipo de embalagem deve ser mó caro, velho. Essa foto aí, porque não parece com ninguém dessa foto. Sumimasen. Ah, sumimasen. Okyakusan desu ka? Dozo, dozo. ファイナンスってこちらでよろしいんでしょうか。
ええ。ああ、ここちょっと分かりにくい場所ですもんね。どうぞどうぞ、おかけください。はい。Essa mulher tá suspeita, hein? O que aconteceu? Oi. Goiushi no gosoudan de shouka? Ah, a mina da. É, isso que é a da foto lá, né? Nossa, não tem nada, né? Tabaco. Pode escolher aí, eu não sei o que é o resto. É, dozo, dozo. すいませんね、接客はいつもジムの女の子に任せっきりなもんで、こういう時気が利きませんで。あ、ボトクパナハナちゃん、ウェイ、センヴェルゴン。ミスケルフンソン。カライ、シガーデレマヨン。どうぞ。すみません。はい。それでご融資の件ですが。あ、はい。それなんですが、ええ、こちら保証人や担保なしで無制限にお金を貸してもらえるというのは本当でしょうか。無制限ですか。どちらでそのような話を。言えないと。まあいいでしょう。多分あなたへの融資を断った同業他社の方にでも聞いたんでしょうから。うちの店は金貸せないけど、あの店なら貸してくれるかもよって。どうせ他にもいろいろ吹き込まれたんでしょ。うちの店は同業の人たちにはあんまり評判良くないでしょうからね。で、おいくらほど必要なんですか。ライターお借りしてもいいですか。え、ええ、どうぞ。大女優。ん？ああ、いや、カムロ町にしては変わった名前のお店だなと思いまして。今、あなたが働いてるお店のライター？あ、いや、そうではないんですけど、以前、そのお店にお世話になっていたことがありまして。そっちの業界、長いんですか？ええ、まあ、それなりに。で、いくら必要なんですか。とりあえずいくら貸してほしいのか言ってくれなくちゃ、こっちも話のしようがないんで。1億。現金で1億円、10日以内に私に融資していただけませんでしょうか。1億ですか。はい。
Alguém coagindo ela, né? いません. Tampon? ありません.保証人なし担保なし。それで現金一括で1億円ね。あんたさ、自分の言ってることの意味分かってんの？やっぱり無理ですよね。そんな話。そうですよね。すみません。私どうかしてました。この話忘れてください。 お時間取らせてしまってすみませんでした。それじゃ。ちょっと待った。貸さないとは言ってませんよ。まあ、ゆっくりお茶でも飲みながらお話ししませんか？Maluco. É R$1 milhão de dólares isso aí. Então agora temos um acordo. Exigimos que cada um de nossos clientes passe no teste antes de financiar seus empréstimos. É que, tipo, alguém mal intencionado pede pra outra pessoa pedir um empréstimo com ele. Aí, tipo, aí depois pega o dinheiro, aí ele teria cobrado essa pessoa aí, que é a mulher, né? Aí quem realmente pegou o dinheiro se safa, é isso? Mas não é ele, acho que o cara vai atrás, né? Vai atrás saber. Ele deve estar achando muito suspeito toda essa história. O teste aí pra avaliar se podemos ou não confiar em você. Em mim? Sim. Testamos todos os nossos clientes antes de aprovarmos qualquer coisa. Tivemos uma pessoa cuidando de idosos por uma semana e outra pegando todo o lixo em Kamurocho. Nós fizemos até uma mulher trabalhar no distrito da Luz Vermelha. Testes ficam mais difíceis dependendo do valor do empréstimo e dos termos. No seu caso, bem... O teste será difícil. Pode deixar. Mas se você passar, eu prometo te emprestar o valor que você precisa sob os termos que você especificou. Isso é o que eu estou falando. さっき10日以内って言ってたけど、つまりあなた、すぐにお金が必要なんだよね。はい。急いでるんだよね。はい、そうです。でもテストに受からなかったら時間の無駄遣いになっちゃうわけなんだけど、どうします？それでもテストの方受けてみますか？ やらせてください。本当にいいんですね。私にはもう他の選択肢はないんです。お願いします。そのテスト受けさせてください。 Ah, que teste que ele vai fazer? Você venceu naquele jogo de carrinho lá, que esqueci o nome. Entendi. Pode se eu pegar isso? Vai em frente. Alquido aí, ó. Deixa eu... Aqui é a maçã. Tchau. Onde você está? Está tudo bem? É o Pocket Circuit, é isso. Tô na delegacia de Kamurocho, eles acabaram de me interrogar sobre o Kanemura-san. Kanemura, o que estão fazendo? Estão fazendo questionando você. Eu que encontrei ele atrás do escritório e ele estava morto. Lamento por você ter visto isso, mas olha, não é como se fosse... Melzinho na chupeta pra mim também. Que?
Nisso, acho que você já ouviu falar do Arai-san. Sim, um detetive chamado Sugiuchi me disse. Eu ainda não consigo entender. Nem eu. Escuta, não devemos falar sobre isso no telefone. Estaria para me encontrar mais tarde? Sim, eu também tenho algumas perguntas que eu gostaria de te fazer. Claro, acha que pode me encontrar aqui daqui a pouco? Eu só tô terminando com um cliente aqui. Ah, sim, sem problema. Falo com você em breve. Aí, pronto. Por isso, parece que outro dos meus clientes está em apuros. Então, de volta aos negócios. 10 dias, 100 milhões. Isso, compreendo. Nesse caso, posso pedir para que você passe aqui amanhã? Eu vou precisar de um pouco de tempo para preparar o teste. Mas venha preparada, viu? Iremos começar assim que você chegar. Sim. Caralho, tô curioso, velho. Que teste é esse, velho? Tomar um X1 no Tekken. E aí, Jeff? それじゃおいち。あ、明ご来店お待ちしてます。お名前聞いてもよろしいですか？リリーと言います。いや、リリー、出てけん。リリさんですか。それは本名？それともお店の名前？言わないとダメですか。いえ、いいです。明日のご来店お待ちしてます。E aí, gente? Acharam suspeito? E é o. Ei, é o Akiyama. Desculpe por ter te chamado assim de última hora, mas vou levar uma nova garota ao clube. Ela vai começar amanhã. Desde que ela realmente apareça, é claro. Organizar os turnos, baralhar as coisas. Não me importa como você faz isso. Só faça funcionar. Olha, sei como administrar meu negócio. Além disso, eu já me decidi. Não me decepcione, até mais. Eu não mostro o nome da outra pessoa que tá falando, aí parece que é só ele que tá falando, né? A decisão cabe a ela. É, vai botar pra ser host lá, vai ser. Vai trabalhar pro Majima, ó. É, você realmente decidiu aparecer hoje? É bom te ver também, Hanachan. A Hanachan, gente. Agora você tem acesso ao esconderijo. Aqui você pode salvar seu jogo, mover itens para a caixa de itens e rever acontecimentos passados e ver sua estatística de jogatina. Além disso, sua vida recuperará enquanto estiver em um esconderijo. Talvez eu ande pela cidade enquanto espero pelo Kido-chan me ligar de volta. Então, aqui é nosso escritorinho. Acaba isso, velho. Por um mecânico? Ó. Isso seria bom eu comprar umas curinhas, né? Que eu acho que agora o jogo vai começar, né? Tá, vamos dar um rolezinho por aí então, gente. Déjà vu! Ah, que não dá pra passar na frente do Serena ali, velho. Valeu, Reed! Peguei o primo. Valeu, mano. Ah, Stardust. Oxi. Ei. Aqui, Lançando, sou eu. Agora é uma boa hora. Sim, estamos limpos. E aí? Tem algo que eu preciso falar com você. Se importa de conversarmos pessoalmente um pouquinho? Alguma. Onde está? Tá, aquele prédio na Praça do Teatro, sabe? O vermelho lá no beco. Temos um pouquinho de privacidade lá. Enfim, é o que fica bem na frente ao cinema. Estaremos esperando no telhado. Telhado do prédio vermelho, entendi.
Ainda bem que fica marcado no mapa, né, gente? Já esqueci, tá? Cara, ele não corre mais que isso mesmo, né? Vixe. Parece que ele tá correndo em câmera lenta. Muito estranho. Ah, chefe, tão feliz por você ter atendido. Ué, por quê? Tem um cliente que quer vê-lo. Parece meio importante. Pode voltar pro escritório? Claro, segura aí. Estarei aí o mais rápido que posso. Ué. Mas o objetivo principal ainda tá pra lá, velho. Entendendo isso não? Só pra gente não tentar entrar no Serena, os caras cortam, velho, na subida aqui. Cliente esperando por você. Aquele que você me disse ao celular. Tá. Esse maluco. Desculpa por te fazer esperar. Então, me diga o que te traz aqui hoje. As pernas, ó. Você é a Kiyama-san? Você fornece empréstimos sem juros aqui, não é mesmo? De fato. Dito isto, há algumas condições. Devo perguntar seu nome. Da manhã ele só perguntou lá no final, né? É o Shobara. Quanto você está disposto a emprestar, geralmente? Pode dizer por que precisa do dinheiro antes? Isso me ajudará a decidir se devo ou não te dar o empréstimo. Bem, há muito tempo atrás, levei minha gráfica à falência. Eu herdei o lugar do meu pai. Mas dessa vez eu pensei em começar minha própria empresa. Do zero. Você levou a empresa do seu pai à falência? Fez dinheiro, mas não o bastante para sair do vermelho. No fim, tudo que eu conseguia fazer era cortar custos. Mas cortar custos nem sempre é a melhor opção, sabe? A empresa já estava indo de mal a pior. Se a nossa única opção disponível era cortar custos, não era melhor só desligar os aparelhos e aceitar? Acho que é covarde demitir pessoas só para manter uma empresa de pé artificialmente. Então tomei a responsabilidade pela minha má gestão e deixei o lugar e a falência sem mágoa, certo? Entendi, falou como um herdeiro mimado. Antiga empresa não importa mais. De qualquer maneira, o que é importante é fazer essa nova empresa levantar. Então, vai fazer um empréstimo? Eu não sou contra a ideia, mas por que você quer vir até mim? Seu banco não cobre isso? Acho que não passei na avaliação deles. Eles perguntaram que serviço a empresa prestaria, mas eu ainda não decidi. Vai ser algo online, isso é certeza. Ainda não decidiu? Você precisa de documento de planejamento também? Vocês AJs não costumam só pular essa burocracia toda? Não, é só que esquece, quanto você precisa? Digamos, que tal 3? Não, 5 milhões. Que tanto, apesar de que agora eu parei pra pensar, você provavelmente nem tem ideia do quanto você realmente precisa. Ah, que diabos, te empresto os 5 mil sem juros, sem garantia. Ué, 5 milhões, né, no caso, né? Você não tá me passando a perna, né? Mas primeiro você vai ter que passar no meu teste. Claro, pode vir. Eu não sei que teste você tá falando, mas farei o que você pedir. Tudo bem, então. Você quer começar uma empresa e ser o presidente dela, né? Nesse caso, vou precisar que você encontre 3 parceiros de negócio. Traga-me 10 cartões de visita de presidente. Convite uma russas pra cá depois do clube fechar. Oxi. Tem a ver, mano. Traga-me 10 cartões de visita de presidente. Encontre 3 parceiros de negócio. Ah, isso aqui é muito fácil, né? Eu acho. Pra 3 parceiros de negócio. Ei, Manzu. Acho que vou colocar isso aqui. Com 3 pessoas para ser seus parceiros de negócio, trazer até mim. Parceiro de negócio. 3 vezes? É só disso que você precisa? É, pessoas que ficariam felizes em de ajudar a construir uma empresa. O que você acha? Acha que consegue fazer isso? O que você tá falando? Eu tenho vários amigos, não vai demorar nadinha. Eu volto logo, tá bom? Que horror, hein? Chefe, não pude evitar em ouvir. Você vai mesmo emprestar dinheiro àquele rapaz? Ele não chega nem perto de estar preparado para construir uma empresa. Você também pensa assim, é? Pra te dizer a verdade, eu concordo. Ele só é só falação. Você vê muito disso hoje em dia. Então você nunca planejou em dar empréstimo a ele? Então por que se incomoda em dar um teste? Vou emprestar o dinheiro a ele, mas apenas se ele passar. Vou ensinar ele
que o mundo lá fora é de. Ué, mas o que que tem o difícil lá? Mas se digo, na chance de acontecer, não se preocupe. Um falastrão como ele nunca nem sonharia nem passar nenhum dos meus testes. Sabe, a Hana-chan. Sabe, Hana-chan, um homem pode ter muitas pessoas que ele chama de amigos, mas duvido que muitos deles estariam dispostos a arriscar seu sustento nele. É, ele diz que será tranquilo achar três deles, mas ao menos que ele seja muito confiável e carismático, eles não estarão a bordo. Ah, mas às vezes o cara lá fala, pô, já com um empréstimo desse sem juros, vale arriscar, não vale não, um pouquinho. Bem-vindo de volta. Então, onde estão seus três parceiros? Simplesmente não entendo. Eu disse a eles que poderia facilmente fazer 100 milhões por ano e eles deixassem, se eles deixassem tudo comigo. Ah, então você não passou no teste. Não é minha culpa, é culpa deles. Eles só são cegos para ver. Depois de todas aquelas vezes que eles me imploraram por um convite para minha festa. Festa? Minhas festinhas no rap. Eu nunca ouvi falar? É um jogo social online. Eu sou meio popular lá. Me chamam de Furacão de Sal 900. Ai, mano. Cara, esse rabo é o rabo hotel? Não é possível, mano. Será, velho? Abu? Bem, isso dificilmente importa nesse momento. Você não conseguiu passar no teste. Significa que nossa discussão de empréstimo está encerrada. Tá, né? O jogo fazer sucesso nos anos 10. Ana Tia se importaria de mostrar a saída ao Shobara-san, ou Furacão de Sal ali, ó. Claro, por aqui, senhor. Espera aí um segundo, você está me dizendo que você sabe tudo sobre mim só por um testezinho mequetrefe? Quem você pensa que é? Por favor, eu estou contando com você, me dá só uma chance, só mais uma. Por favor, estou te implorando, me deixe tentar de novo, eu juro que vou levar o teste muito mais a sério dessa vez. Nós temos outros negócios para tratar, mas não parece que você vai embora tão cedo, então tudo bem, pode fazer o teste mais uma vez. Caraca, acho que vou colocar isso aqui, vai. Pô, será que ninguém vai aceitar? Se ele oferecer uma graninha amanhã, não vem não? Chame uma Roxas pra sair depois do clube fechar. Traga até aqui meu escritório. Acho que nenhuma mulher vai confiar nele, então. Clube de Roxas, só isso? Só trago uma garota aqui e os 5 milhões são meus. Eu não sei qual é. Deve ser fácil pra um cara como você. Qual é o problema? É que eu não tenho dinheiro. Ah, então aí vai ficar difícil, né? Teria vários tipos de garotas indo atrás de mim se eu tivesse o dinheiro. Eu seria tipo pegador de camurucho. Vou ter que te mandar pro clube host do meu amigo. Então, pode colocar na minha conta. Eita, o lugar se chama Switch. Lá na rua Pink. Só diga que a Akiyama o enviou e eles tomarão conta do resto. Olha aí. Sério? Você não consegue fazer isso sem dinheiro, certo? Bem, tô fazendo esse problema particular e embora. Então, o que acha? Pô, tá muito fácil. Tem 1 hora e meia, mais ou menos, o Dex. Sim, é claro, sem problema nenhum. Trarei a melhor host do clube. Volto logo, tá bem? É melhor aprontar os 5 milhões pra mim. Chefe, por que você está dando uma segunda chance a ele? Já teria mandado outras pessoas que nem ele embora a esse ponto. É surpreendentemente sem noção. Não consegue ver como isso tudo termina? Não particularmente. Vejo da minha perspectiva. Você sempre esquece de coletar seus empréstimos. Muitos clientes sem cabeça como ele vão me encher de trabalho extra até o pescoço. Eu preciso de cada pingo de trabalho que você faz, Renatian. Eu não te pago uma refeição deliciosa todo fim do mês, né? Ué, acho que você pode fazer o que quiser. É sua empresa, afinal. Por que você o mandou para um clube de hostes? Ele só ia se divertir e as suas custas também. Um visitante de primeira viagem, um clube host dificilmente consegue combinar uma garota para sair depois do turno dela. Qualquer um que consiga é rico ou sabe falar muito bem para conseguir o que é. Esse cara é um pobretão, então. E tem cerca de 0% de chance de conseguir isso. Não sabemos disso. É, digo,
Ele pode acabar tendo sorte de principiante. Então tá. Talvez, mas mesmo assim, se esse cara conseguir criar seu próprio tipo de milagre, ele é um dos homens mais talentosos que eu já conheci. Ó, vamos ver se ele vai conseguir. Bem-vindo de volta. Então, cadê? Ah, aquele clube não era bom. A garota da minha mesa só falou algumas palavras e depois se calou quase que imediatamente. Não é o trabalho dela manter a conversa fluindo. Eu sou o cliente pagante. É, mas pagando com o dinheiro de outra pessoa. Mas, sério, em qualquer outro clube eu conseguiria fazê-la comer na palma da minha mão. Tudo isso se resume a um clube ruim. Mesmo que fosse culpa do clube, você não conseguiu passar no teste. Significa que não vou te dar um empréstimo. Ana-chan, se importaria de mostrar a saída pro Shiobara-san? Não, vai ter que fazer o terceiro teste ainda? Tá, vou passar aqui que o cara vai ficar enchendo o saco e tá. Os cartões do presidente. Traga os cartões de visita de 10 presidentes de empresa. Qualquer empresa vai servir. Eu não sei se os caras vão dar. Vão nem ouvir ele, eu acho. Já vai falhar, né? Tô bem fácil. Tá. Vamos passar aqui que, porra. Já enrolou muito essa missão. Chefe, já chega. Eu nunca vi você dar tanta chance assim a ninguém. Foi que esteja certo, mas isso não é interessante? O cara é um desastre ambulante. Chefe, se fosse você, Hanachan, como você conseguiria os 10 cartões de visita? Bem, eu provavelmente apareceria em um escritório e falaria com o presidente da companhia diretamente. Ataque frontal, né? Boa resposta. Quanto a mim, eu provavelmente pegaria um presidente ou dois, levaria-os até uma loja de impressão e pediria que me fizesse alguns cartões. Meio agressivo. Talvez, mas sim, parece que é algo que você faria. Nada de errado com isso. Olha, eu poderia até ter uma loja de impressão eu mesmo e fazer vários cartões falsos se eu quisesse. Seu método direto requer coragem, enquanto o meu requer pensamento rápido e inteligente. Ó, dependendo disso, duvido que ele seja capaz de fazer qualquer uma das coisas. É, podia fazer cartão falso, né? Aí. Aiô. Bem-vindo de volta. Só tem um, o do meu pai. Nenhum dos CEOs que eu conheci na minha empresa sequer são dessa cidade. Será que há algum presidente da companhia por aqui? Só tem empresários e donos de restaurante. Na verdade, você está olhando para um. Desculpe se minha aparência lhe enganou. É verdade, né? Então, já que não conseguiu passar no teste, eu sei que não poderia fazer o empréstimo. Não tinha se portaria, né? Tá. Agora, espera um segundo. O teste foi feito de forma errada. Eu posso fazer melhor, eu prometo. Mano, não é possível. Sempre só mais uma chance, né? Eu já te dei três chances. Não importa quantas vezes você tente, você nunca irá passar. Entendeu? Então saia. Estou cansado de ter que gastar a saliva com falastrão. Por favor, é isso. É minha última chance. Não quer ir embora logo? Tenho certeza que posso construir uma empresa que nunca, nunca terá que demitir ninguém por cortar custos. Realmente quer começar sua própria empresa, né? Tenho certeza que está sendo inteiramente honesto comigo e com você? Absolutamente sem mentira, sem desculpa. Ponto final. Entendi. Então essa de fato é sua última chance mesmo. Se você fracassar, vai embora, entendeu? Caraca, vai dar mais uma chance? Tudo bem, lá vamos lá. A empresa de folhetos do meu amigo está no vermelho. Se você conseguir fazê-la ir para o azul de novo, te empresto 5 milhões de ienes. Mas isso pode levar anos. Aposto que está bem ali. E se não estiver interessado, qual vai ser? Tá dentro ou tá fora? Tudo bem, onde fica a empresa de folhetos afinal? É a Paradise Adventures na rua Xirinanã. Depois da Nananã. Deixa eu te dar uma ligada. Deixa eu dar uma ligada para ele. Ué, será que assim começa a empresinha? Aqui a gente vai estar. Parte isso aí? Aqui ó, Akiyama da Skyfire. Akiyama-san, o que deu prazer? Você pediu por sugestões de gestão? Então, certo, eu achei o cara pro trabalho. O nome dele é Oshiobara. Vou mandá-lo até aí. Mas o cara, né? Ruim, faliu, a empresa lá vai ferrar com o amigo, velho. Sério? Ah, tá bom, então, velho. Aceitou. Será que assim começa a nossa empresinha? Quer dizer, se bem que ele já tem uma empresa aqui, né? Agora é com você. Para, nananã, fica, nananã. Tenho certeza que encontrava fácil. Ah, há um emprego pro cara aí. Tem certeza disso? Isso é um baita teste. Paradise não tá indo bem agora, no sentido empresarial. Empresa no vermelho, mesmo que as vendas estejam fortes e estáveis.
Isso mesmo. Mesmo que as vendas superem as expectativas, as despesas são sempre maiores. Significa que a única escolha é demitir e cortar seus... Em tudo que podem fazer é demitir o pessoal para cortar custos. Nosso amigo Chivara, que prefere ver a empresa falir do que escolher, será forçado a fazer justamente isso. Você é um homem mau. É um misto de terapia de choque. Se ele não conseguir isso, ele não tem jeito. Você não acha que seria bom dar uma olhada nele? Só pra ter certeza? Bem, se você insiste... Tá. Já esqueci onde é. Perto da M-Store lá, né? Tudo bem, volto logo. Segure fora até o que eu... a hora que eu voltar aí. Ele é mão, ele é cruel. Fazer demitir pessoa lá, velho. Tá, mas aí... Será que ficou no mapa aqui, velho? Faço ideia, mano. Pra onde pode estar isso aqui? Vai aparecer depois, gente. Vai aparecer depois, né? Sei lá. Mas vamos lá pra a missão principal. E aí... Depois se aparecer alguma coisa assim. Ou se a gente passar lá perto, né? A gente vê. Não aparece? Mas era perto, a M-Store é um combine, né? Tá. Ah, gente, cadê? É aqui? É aqui que eu deveria encontrar com o Kido. Acho que deveria começar a escalar. O quê? Escalar. Certo, melhor ir ver o Kido. Arai, a Niki realmente fez isso, é? Também não consegui acreditar. O Arai era muito esperto pra cair assim. Ainda mais pra um Zé Ninguém como Ihara. Ninguém viu ele desde então? Não. Não sei se a polícia ainda está atrás dele. Mas ele matou aquele estranho ali no meio da cidade. É só questão de tempo até ele se descobrir. Como você está aguentando? Você disse que encontrou o Kanemura, não foi? Sim. Logo depois de eu ter despistado aqueles caras do Seiwa. Finalmente, consegui falar com a Araya Niki, mesmo que eu acabei relatando a morte do chefe. Acho que o cara só tava dormindo. Deve ter sido difícil pra você. Aparentemente ele foi esfaqueado pelas costas, deu um sinal de luta. Mas isso não é tudo. Os policiais acham que o assassino pode ser uma mulher por causa de como o encontraram. Mulher? Ele tava sem camisa, havia traço de batom. Ah, podia ser um homem. Usar batom. Então a garota prometeu que ia rolar algo e deu ao Kanemura algo que ele não esperava. Engraçado, ó. Ainda assim, algo parece. Não parece certo. É só bem.
que foi. Quando eu voltei ao escritório, ele estava completamente vazio. Isso não acontece nunca. Verdade, você geralmente tem um ou dois caras lá de olho na parte da frente. Ainda mais quando o chefe está lá dentro. Não só isso, mas... Mas? E o chefe pareceu ser do tipo... É, nunca pareceu ser do tipo de cara que cairia nesse truque, não importa a garota. Não. É, ele nunca falou sobre mulheres ou algo assim. E ele não era um desesperado. Se é que você me entende. Pois é, mas nunca se sabe. Até por isso, se estiver certa, ela deve ser um mulherão. Já ouviu falar em uma mulher fatal? Ah, é o Madiba lá, velho. Ele se veste lá de mulher, né? Mulher fatal, feminine fatal, ó. É tipo especial de mulher, ela pode não ser uma garota mais linda da cidade, mas não pode negar que há algo especial nela. E quando parece que você a tem, ela de repente decide te colocar na mão. Mas isso só faz você querer mais ela. E antes que você perceba, ela é a única coisa que você pode pensar. Dizem que é uma garota como essa vai acabar acabando sua vida. Nossa, ele tá sendo muito É o Goromi-chan, né? Eu não lembrava, não. Cara, tá sendo... Acho que... Tá bastante detalhe, sabe o que aconteceu com ele, mano? Mas se você encontra algum dia uma mulher tão sedutora, você não vai conseguir se afastar. Não posso dizer que reclamaria se eu fizesse. Ele tá pronto pra ser gadinho. Mas já chega disso. Primeiro temos trabalho pra fazer. Trabalho? Ele foi bem específico, né? Será que foi assim que ele virou mendigo lá, velho? Coitado. Caiu no golpe? Oxe, do nada uns malucos no telhado. Será que eles estavam em cima do bico? Kito, omae ka ore no migara ga hitsuyou nan da. Ah, sou da yo na? Do you koto suka, Akiyama-san? ねえ、兄さんよ。俺らの首持ってったって、上の世話が納得するわけねえよ。そうだろ?さあな。それは組長が決めることだ。おい、ここは俺が食い止める。お前は今のうちに逃げろ。え?何言ってんすか?悪いが、俺の読みじゃ、お前より俺の方が断然強い。今はとりあえず逃げろ。秋山さん! あとでスカイファイナンスで落ち合おう。あそこなら何があっても大丈夫だ。でも早く行け。はい。おっと、あんたらの相手は俺だ。てめえ、遊びじゃねえんだぞ。指の一本や二本じゃ済まなくなるぜ。なんだ?本職の脅しってのも、その程度のもんか? 今更指とか振るんだよ。なんだと?そっちは鼻から首取られる覚悟でやってんだ。あんたらも仇に舐めてると痛い目に遭うぜ。言うじゃねえか。それじゃきっちり、お前にはこっちの世界のやり方、見せてやるぜ。望むところだ。仇だから遠慮すんな!しっかり弾取ったれ! Vai comer. Família chibata. Caraca, gente, não tem muita gente aqui. Olha o cubão, cubão. Ai, ai, ai. Ô, oh, o cubão pegou por trás aqui. Que safado, velho. Vai pra lá. Oh, o cara arrancou tudo meu rio. Ah, cara, o cara só fica no bicho aí, velho. Não, o cara tá durando bastante tempo mesmo. Eu queria que tinha mão de tesouro, meu. Nossa, eu tenho que... colocar um... Ai, caralho. Eu tinha habilidade lá, né, velho? Olha isso, velho. Ele suga tudo. Ô, oh, bom. Ai. Cara, que chatice isso, velho.
Olha isso, mano. Para de ficar me segurando, velho. Deus. Já que nem comprei a curinha, né, velho? Ô, meu... Ah, cara, esse maluco é muito chato, velho. É, deixa eu passar aqui. Talvez pegar a arma assim desse trouxa aqui. Será que tá mais afastadinho aqui? Não dá pra pegar. Ai, não. Ai. Ah não, mano. Que bom, ele só fica pegando, só me agarrando aqui, velho. Olha isso, gente. Meu Deus, que inferno. Ah, cara, não. Qual foi o Yakuza que dá pesadelo, que a gente cai em toda hora? Acho que era o Kiwami? Não, ou era o Zero? Meu Deus, cara, que lá era um inferno, mano. Ih, isso aqui era... Ah, tá. Era a vida também. Meu Deus, mano. Só que faltava, né? Vou colocar alguma coisa ali. Isso aqui também aumenta. É pra liberar o espírito aqui, ó. Abaixe e provoca o inimigo caído para aumentar aqui, assim, né? Pé rapidamente depois de ser jogado. Tem alguma coisa contra o cara ficar segurando a gente, velho? Aqui, rasteiro, enquanto derrubado. Começou, vou lembrar de usar, né? Não tira meu hit, filho da mãe! Opa, aí já esqueci já. Cadê? Ah, lembrei agora. Aí me pegou. Aí, Kubão já era, mano. Vai parar de agarrar esse arrombado, maldito. Agora sim. Não, pô. Mira no cara ali, velho. Tá batendo com a espada ali, ó. Oxi. Eu nem senti esse golpe. Ah! Não acredito, não acredito. Top. Finalmente. Caralho. Eu trabalho esses caras, hein. Então, já tá bom? Droga. Ouvimos dizer que você era bom, mas não sabia que era tão bom assim. É não, Kubão? Ó. Pô, aí sim, Judgment, eu tô ansioso pra jogar isso aí, Fábio. Judgment, o Ishin, cara. Tá doido. Parece muito foda. Você acha tão engraçado, né? Não sei muito, mas... Mas o quê? Temos caras indo para o seu escritório enquanto conversando. Não, Hana-chan. Nem brinco. E diga uma coisa. Eles são tão fortes quanto você? É, claro que são. Sou do topo da família. Perfeito. Então não tenho nada com que me preocupar. O que você quer dizer? Você verá. Oxa, Hana-chan vai espantar os caras. Porra, de novo? E a pena... Akiyama, omae mata yakuza aiteni nanto ka? Ha? Kesa no chūkoku wasureta wake ja nei yo na? Sugiuchi-san. Nai. Iiwake wa mata shou de yukkuri kikou janai ka? Eee, sore chotto. Sore ni ore, kore ni kanshite wa higaisha da shi. Urusei! Sumeko itten janai! Kakou! Kakou da! Oi! Yabe! Ih, rapaz. Quando você se encontra fugindo durante uma batalha de perseguição, tente
atingir seu objetivo antes que o servidor de prescrição seja completamente esgotado. Tá. Caralho, olha o bagulho do lado ali. Ai, ai. O que? O que apareceu ali? Nem vi, mano. Caralho, o que tem ali atrás? Viradas rápidas podem ser usadas durante evento de perseguição como técnica de fazer curva sem perder velocidade. Puxa, é drift, é? Opa! Ai! Errei! Ai, ai, em certos pontos do terraço você pode pular um edifício para o outro. Ou em direção no ponto mais alto. Tá. Caralho. Caralho, que doido. Nossa, aprimoraram bastante o bagulho de perseguição, né? Que antes era bem tosco. Isso aqui parece legal, velho. Opa! Tô chegando aqui, mama, é o Akana? Da hora, véi. Até que enfim, meio, pelo amor de Deus. Achá! Maniaragatta ka. お命拾いしたね。社長。ただいま。やべえ、ラロットの。はい、お水。サンキュー。 どっちにしてもこれじゃまた警察行きだな。Nossa, ele todo morto e ela tá mó de boa, né? Tem outro ali, né? Nem se fala. E então, né, gente? Então é isso, né? Capítulo 2 com a finalizada aí da Hana-chan top, velho.